Perfeito. Deu bem dois, deu bem dois, bora time. Eu vejo já. Boa. O cara salvou com o Tiva, fez a boa. Carai, que flanqueada gostosa, hein, rapaziada. Eu tô sem Tiva, molecada, calma aí. Sem pressa. Oxe, a doida aqui. Vai salvar não. Vai salvar não, Zé Ruelo. Carai,